leite. Tudo bem? O leite aqui dentro do pão. Alexandrina, primeiro a gente explica a receita. É, né? Verdade. E aí, o que, que nós vamos fazer eu agora? Eu vou fazer essa receita. Isso aqui é um pudim que o meu amigo me ensinou. Mas ele me ensinou num dia, no outro dia, não sei porquê, Deus levou ele. Mas os dois pudim que ele me ensinou, eu vou estar fazendo, porque eu lembro. Esse é o primeiro que eu vou estar fazendo, que é do pão. Como é que é? O que, que vai? Isso pudim vai de pão, um, não? Pudim de pão, com açúcar mascavo, leite em pó. E 6 ovos. 6 ovos. E esse leite aqui? E o leite de vaca que eu vou estar pondo. Leite de vaca não. Leite de longa vida. Longa vida. Isso. Mas não é de vaca. Tá bem longe da vaca. Mas a vaca passou longe. Da vida. Aonde ele estiver, que os anjos cubra ele com todo o manto que ele tem. Ô, Alexandrina, vamos falar as quantidades ou não? Eu vou estar pondo aqui os pão, tá bom? Vou Você ver não se... sabe ainda quanto é, então? Não, um 6 pão. É o 6 que eu trouxe? É, um 6 pão. Nossa, então eu vou estar vendo aqui a quantidade, tá bem? Tá, porque você não sabe ainda, então, né? Ele não falou, assim, a quantidade de pão. Tá bom. Será que dá pra fazer com 4. Pão seco ou não? Tem que ser... Dá, não. Se não tivesse esse pão, se eu tivesse o pão seco, eu ia fazer com pão seco. Pão seco, é pra aproveitar o pão, é, né? É pra aproveitar o pão, é. Okay. Ele fez lá em Salvador e ele disse que fez bastante porque o povo gostou. Adorou. É, vamos ver aqui. Chama pudim de pão mesmo? Pudim não? De pão mesmo. Uhum. É. Mas em vez de pôr leite, em vez de pôr leite moça, não põe. Põe o açúcar mascavo. Sim. E o leite de vaca para amolecer o pão. Leite longa vida. É, de vaca, eu falo de vaca. Aqui não tem uma vaca, tem a cabeça de uma. Nossa, tem a cabeça, né? Só tem a cabeça. Olha, um dia eu vou trazer leite de vaca pra gente fazer, Alexandrina. Ah, tá. Um dia você traz, tá, né? Bom. Não vai gordura nesse pudim, Alexandrina? Não, não vai. Não? Não, vai. Pô, o ovo. Então é pudim light mesmo, hein? É light. Não, só vai o açúcar. Que engraçado, porque... É, não vai gordura nenhuma. Eu acho que, eu não me tenho muita lembrança, os pudim de pão que eu já fiz, uh-huh. Eu acho que ia manteiga, né? Não, não vai não manteiga. Vai. Nesse não. Não vai. Vai o leite em pó. Leite em pó. É, no lugar da manteiga, deve ser que ele colocava o leite em pó. Ok. Bom, você tá umedecendo os pães aí, né? É, eu tô pondo os pães aqui pra amolecer. Agora já tem quantos? 5? É. Já tá bom ou não? Já. Então, mostra aí pras pessoas, Alexandre, porque como a gente não falou quantidade... Aqui, ó. Tem 5 pão aqui, é. É que eu ainda vou pôr o leite em pó. Eu sei, mas tem que ficar nessa consistência firme, né? Aham. Uhum. Não, mas eu ainda vou estar batendo, por isso que eu vou ver a consistência dele. Você vai bater onde? Eu vou bater na batedeira, com a batedeira. Ah, bate na batedeira. É, eu vou bater na batedeira. Não. Só que eu vou bater o ovo com açúcar separado, porque são 6 ovos, pra não ficar o gosto do ovo. Tá bom. Entendeu? Eu vou pôr aqui. Ó, enquanto vai isso, vai amolecendo. Mas eu tô achando pouco. Eu vou pôr o 6 pão mesmo. Eu tô achando pouco. É pouco, né? Porque tem visita na casa hoje, ó lá. Tem dois que já... Ó, tem um que já tá de olho aqui, ó. De butuca lá, olhando. Eu tô achando pouco. Não, porque o pão não tá... Eu acho que vai ficar bom isso aí, Alexandrina. Eu acho também. Sem gordura e com açúcar mascavo. Sem gordura e com açúcar mascavo. Vai ficar interessante. A pessoa que me ensinou, ele era maravilhoso, Chico. Gostava muito de me ensinar a receita. Ok. Ah, você vai bater o quê? O açúcar com o ovo? O açúcar com ovo. E não vai temperinho, nada, né? Não. Cravo, canela, não, nada não, disso. Não. Baunilha, nada disso. Não. Você vai medir alguma coisa? Vai nada, né? Não, eu coloquei no negócio errado. Peraí. É 2 xícaras de açúcar mascavo. Mas 2, mas o número de pão ele não falou? É, ele não falou o número então... de pão. Mas o açúcar ele falou. Ah. É, o açúcar ele falou. Engraçado, viu? Ó. Ah, vamos fazer nessa quantidade aí que você tá falando. 6 pães. 6 pães. Agora eu quero saber que... quanto tem de leite ali também. Depois, o leite? É, depois a gente vai medir. Aqui deve ter o quê? 1 xícara de leite ali. Não, você botou muito mais. Depois eu vou medir não, isso aí. Não, que sobrou.
Ah, sobrou uma xícara? É, deve ter sobrado uma xícara. Ah, foi quase um litro mesmo, é verdade. É. Aqui tem, ó, duas de açúcar mascavo. Duas de açúcar mascavo. É. E agora aqui, o ovo, deixa eu quebrar aqui porque eu não confio muito nesses ovos. Alexandria, posso perguntar por que você não faz com o seu ovo daqui? Não, porque os meus ovos daqui eu vou deitar na galinha. É? É. Mas então você não precisava ter dado pra mim o ovo. Não, mas eu quero dar, eu queria dar pra você. Ah, então tá bom. E mesmo esses daqui eu quero acabar com esses ovos que eu comprei. Olha. Tá vendo? Agora, seis ovos, então, Alexandria. Agora bater. Eu deixei. Aonde que eu deixei a batedeira? Aonde? Oh, olha lá. Olha aqui. Ai, eita, que a velhice é fogo. Alexandrina, você acabou de fazer 60 anos. Não tem muita coisa pela frente. Se Deus quiser. Eu tenho 58, tô com cabeça de 20 ainda. Parabéns, Bertina, é assim que se fala. Graças a Deus. Bata bem, até dobrar de volume quase, acho, né? É, deixa eu ver o gosto. Ai, comer esse ovo cru não como não. Gostoso? Uhum. Agora aqui eu vou pôr... Agora? O pão aqui de volta. Ah, mistura aí dentro. É. E agora, 8 colheres de leite em pó. Ok, 8 colheres de leite em pó. Bem cheia, né, Alexandrina? É. 2... 8. 8. Agora eu vou, antes de quantas coisas aí, eu vou acender o forno. Acender o forno e queimar o açúcar. Ah, queima o açúcar também? É. Mas não açúcar mascavo, esse açúcar aqui, ó. Ah, pra queimar é branco. É, pra queimar o branco. Pra queimar isso aí, Alexandrina, fogo alto ou não? É, eu gosto de pôr no fogo alto, porque ela é mais rápida. É. E o ponto de queimar isso aí, como que é? Aqui vai virando um caramelo, assim, ó. Não pode deixar muito escuro pra não ficar amargando. Senão amarga. É, senão amarga. Por isso que eu gosto de fazer no fogo baixo. Eu não. Eu já faço no fogo alto, que é pra queimar mais rápido. Então, depois de queimado, você joga, despeja aquela massa ali. É, despeja aquela massa ali. E joga pro forno. E joga pro forno. Temperatura? Acho que aqui tem... Vamos ver. Quanto que tá escrito. Tá aqui? Não, acho que você limpou tanto com o bombril que sumiu, Alexandrina. Sumiu? Sumiu, não tá escrito nada limpar. Mais aí. Então, gente, sumiu. Adivinha a temperatura, então. É. Não, Chico, acho que você não tá escrito nada. Não dá? Tira um óculos. É, aqui já sumiu, mas aqui tem 200 graus. Ai, mas a parte de cima você limpou tanto esse fogão. Tanto? Que sumiu, é. Tá sumindo, né? Nossa senhora, ele tá sumindo mesmo. Olha aqui. Opa, já começou, né? Já, por isso que eu deixo no fogão, que é pra andar rápido. E eu gosto de pôr esse açúcar aqui, porque também ele derrete mais rápido. Ah, esse aí é o açúcar refinado? Refinado, é. O cristal demora mais. O cristal demora mais. Nossa, e como demora? É. Nossa, até pra fazer doce, assim, eu faço desse coisa aqui. Olha aqui, ó. Tá vendo? É assim? É assim. Eu vi o pano quente, achei que... Você não baixou o fogo? Não. Ok. Eu não baixo, ó, porque se baixa demora muito. Fica muito lento pra fazer essa calda, assim, ó. Entendeu? É esse ponto aí. É esse ponto aqui. Beleza. E agora eu vou pôr a água aqui. Já tá quente. Ó. Em vez de pôr água fria, já põe a água quente. Toma mais depressa, né? É. Mesmo assim. Ainda dá um choque térmico. É, porque o açúcar esquenta mais que a água. É, né? É. Agora vamos voltar. Volta pro a massa. Uhum, tá aqui. Aí você mistura bem. Mistura bem agora. Se fosse numa tigela maior, era melhor, né? Era.
Não, eu vou dar uma batidinha aqui com uma coisa. Você consegue bater isso aí, não sai pra fora? Com aquele negócio, eu vou botar na batedeira. Quanto tempo, Alexandrina? Até ficar pronto. Você tá filmando, filho? Duas de uma vez? Até ficar pronto. Dois torpedos de uma vez. Você tá filmando? Tô filmando, Alexandrina. Quero ver. Quanto tempo? Vou marcar a hora, viu? É, marca. Eu vou marcar porque a senhora... Por favor. Eu não tenho... Não tem relógio, né? Não. Eu vou pôr uma tampa aqui porque eu não tenho papel alumínio. Ah, ele falou de botar papel alumínio? É, mas eu esqueci. Esqueci do papel alumínio. Então, botemos uma tampa. Uma tampa. Por que eu quero uma tampa aqui? Alessandrina, não tem tampa? Então, eu tô procurando a tampa. Certo. De uma panela aí que eu quero. Ah, achei a tampa. Tava no nariz. Aqui eu tava. Fica quietinho pra gostar de você, Rodrigo. Ok, quem não tem papel alumínio... Usa a tampa na panela. Pois é. Pronto, deixa eu ver aqui. Bom, então agora esperaremos... Assar. Quanto tempo você acha que demora? Eu acho que não deve demorar muito, não. Uma hora isso aí passar, viu? Gostoso. Ovo branco cru. Eu acho maravilhoso, né? Não, o jeito tá gostoso. Se você precisar de ver o Murilo aqui dando comida pra ele. Pera. Não, a Peppa não sai não. É mais fácil ela puxar meu vestido. Onde você dá? Aqui no cantinho? É. Nossa, mas já tem comida aí, Alexandre. Não, mas esse daqui, ó, eles já comeram. Eu vou pôr aqui. Pagar só. Aqui é o almoço e a janta deles. Mas esse resto que tá sobrando aí não é farelo? É. É. Eles comem tudo. É que resseca, daí eles não comem. Agora eles comem tudo. Ah, quando tá molhado eles comem. Eles comem. É. E é porque tem arroz também. Ah, tá. Eles... A Peppa é metida, come arroz. Eu faço arroz de manhã pra ela, que ela gosta de arroz. Olha como é metida, Peppa. Mas você tá dando de novo arroz agora? É, todo dia, que toda hora que eu vou dar, assim, eu dou 3 vezes por dia. 3 vezes por dia? É. Daí, as 3 vezes eu ponho arroz. Uh-huh. Pra ela ver que tem arroz. Olha aí, ela... Olha o povo. Só para dar um gostinho. Olha o... Não, aqui não tem nada, Peppa. Ela chega a tua câmera, gente. É, ela é igual a dona. É... Gosta de aparecer na câmera. Ô, torresmo. Ô, Alexandrina, mas agora falando sério. Diga, Chico. O Valdomiro com as galinhas e você com os porquinhos. Eu com, né? Os porcos, é. Escuta, é o seguinte: quando a Peppa chegou, você falou que ia botar pra criar. É. Agora o torresmo chegou, você falou que ele só vai ser pai. Não, mas ele vai ficar, ele vai continuar aqui. Mesmo que ele seja pai, eu vou separar pra ele criar. É que eu não quero... Sim, mas eu tô pensando, não vai ter nenhum que a gente vai comer? Que? Não, os filhos deles. Os filhos? Os filhos. Os filhos deles, aí a gente come. Então vou te falar uma coisa. Ah. Não coloque nome nos filhos deles. Ah, tá bom. Então, porque senão você já começa a virar família. E aí não tem nada, né? Acabou não, essa história. Eu não tenho... Mas, eu vou conselho colocar. De amigo. Tá bom, eu não vou colocar nome mesmo. É. Nos filhos deles. Legal. A Peppa brigando. A Peppa. Ah, ela quer brigar pela comida? Ela briga pela comida. A Peppa e o torresminho. Peppa e torresminho. O torresminho parece que é de uma raça diferente, né? Acho que é. Ele é de uma raça diferente. Ele tem o focinho mais curto. Entendeu? Ele é raça diferente. Peppa, deixa o torresminho comer. Larga a mão cegulosa. Eu acho que o torresminho tá guloso aí. É, mas não moleza pra ela também não. Não. De vez em quando ele tá ali uma focinha no pé do vidro dela também.
Não, você precisa de ver os dois dormindo aqui. É. Coisa mais linda. Eu vim pra filmar, só que eles assustaram. Aí um deita com a cabeça de junto do outro, assim. A gente que estão se conversando. Vai ver que estão, eles estão querendo se entender já. É. Eles estão pensando, como que a gente vai fazer porquinho? Isso. Estão planejando, vi já. É. Nossa. Olha, tá vendo que a Peppa ela tem um focinho mais comprido? É. De manhã cedo ela se zanga assim. Eu tô lavando aqui, lavando o coxo dela. Ela pega na minha saia e vapo. Pode deixar a gente até lá dentro. Não, ela segura na saia, aqui porque eu tô demorando. Segura e começa, com a boca? Segura com a boca e começa, ó, a chacoalhar. Quero comida. Você tá demorando? Veja a hora da Peppa deixar a Alexandrina pelada aqui dentro. E o Murilo entra aqui, ó, e fica aqui com elas aqui. Todo mundo, ó, expectativa, ó. Vai, cruza os dedos. Cruza os dedos, moçada. Cruza os dedos. Não, não. Aqui, ó. Espera aí. Não, menino. Confia em mim. Que eu confio em tu, nada. Aqui, ó. Ai! Não ribe agora, forma. No ribe. Aí. Oh! Alexandre, como você consegue fazer esses milagres? Valeu, João! E por que você amassou? Não, aqui foi por causa da forma, eu não coloquei. Ela botou a tampa em vez de papel alumínio e grudou na massa. É. Quem vai ser a primeira cobaia? Quer dizer, a primeira a experimentar? Deixa aí o povo. Olha, tem um que já tá aqui, ó, com essa cara de querer. Vamos ver. Agora, vamos pegar o furadinho para ver. Primeiro eu, vamos ver você. Eu vou ver. Primeiro a mãe. Olha. Nossa. Deu certo? Deu. E esse de faixa branca que tem então, é ovo? E deve ser pão. Um pedacinho de pão que não bateu direito. É. Olha aí. Mas como você falou? Esse... Deixa é gostoso uns pedacinhos de pão. É, vamos experimentar. Esse pudim foi o meu amigo que tá lá no céu. Tenho certeza que ele tá no céu, porque ele me ensinou tanta coisa boa. Depois que ele me ensinou muita coisa boa, ele subiu. Então. Fala aí. Que delícia. Tá bom? Muito gostoso. É pena que tá quente, mas é muito gostoso. Que frio vai ficar melhor. Uhum. Nossa, uma delícia. Friozinho com sorvete. Friozinho. Você não tem um sorvetinho na geladeira? Não, sem sorvete isso aqui. Uma delícia mesmo. Filma o Chico aqui, Valdomiro. Não, dá para as visitas agora, gente. Não, come aí, Valdomiro. Não, eu só vou comer. Aqui, Valdomiro. Come você. Porque ela é suspeita, foi ela que fez. Não, eu vou dar primeiro para eles comerem. Foi ela que fez, ela vai falar que tá bom, lógico. Não, mas olha. Te conheça. Experimenta um pedaço. Que bonitinho. Nossa, muito bom mesmo, hein? Tá bom? É muito bom. Você não vai falar o nome dele, Alexandrina? 10, 11. O João. Ó, João. Fiz o seu pudim. Sei que você não tá aqui mais na terra, mas você tá lá no céu. Entendeu? Que os anjos, todos os anjos, te cubra com o manto sagrado dele. É uma delícia, bem que você falou, é uma delícia. Eu fiz esse e vou estar fazendo todas as receitas que eu lembro. Se eu lembrar, eu vou fazer a da abóbora que ele me falou. Flávio, fiz aqui, ó, consegui fazer a receita do seu irmão, me ensinou. Agora vamos ver o que as visitas acham. Bom mesmo, tá ótimo. Tá gostoso? Tá gostoso.
Você pode fazer um sorvete fazer assim, Betinho. Tá bom. Como é que é, Ivana? Vou fazer igual você. Cheiroso. Cheiroso. Mas tem que ah, sabe o que é esse branco aqui? Pode ser leite em pó, que não bateu direito. Mas não, pão. Não é. É pão. O que, que é? É pão? É o pão. A lista branca. Que você a lista falou. Branca é o pão? É o pão. É de boa. Mas tá uma é beleza. Gostoso mastigar uns pãozinhos. Não é? Eu gosto. Valdomiro. Pode filmar eu? Então vai. É uma delícia. E olha que ele tá quente, né? E frio deve ser mais gostoso ainda. A massa ficou tão macia. Olha o tamanho. É que meu estômago é desse tamanho, gente. Seguinte, pessoal, pra não... Você vai falar alguma coisa? Pode não, pode falar. Seguinte, gente. Eu, como sou palpiteiro, eu vou falar que dava pra colocar uva passa aqui dentro. É. Ameixa dá pra colocar. Dá até pra colocar uns pedacinhos de banana, banana passa, fica gostoso. Não, também. Mas é que eu queria... Você queria fazer do jeito que ele te falou, do jeito né? que ele me ensinou, é. Entendeu? Dá uma cheiradinha. Tá uma delícia. Ó, Flávio, eu consegui fazer. Eu vou fazer o outro de milho também, que ele me ensinou. Ó, tá gostoso, gente. Muito gostoso. Façam na sua casa, vocês vão adorar. Vocês vão adorar. Mas tem um senão, é o seguinte. Se você quer economizar gás, ele demora uma hora e meia no forno. Ficou uma hora e meia no forno alto, né? É. Então existe uma forma que dá pra você fazer em cima da boca do gás. Ela é uma panela fechada que faz o banho-maria ali dentro mesmo. É. Então e com isso aí vocês fazem em 20, 25 minutos e fica pronto. Tá bom? Tá, beleza? Valeu. Obrigado, João. Oi, Ivana. Você não deu a nota pra Alexandrina. Nota 10. Ah, então tá bom. E você, Bruno? Nota 1000. Olha aí, que isso, gente. Nossa, tá muito. Tá bom? Tá ótimo. Tá bom. Tá uma delícia. Eu botaria um sorvetinho de creme aqui em cima. Então, eu acho que ele gelado, ele fica mais gelado, vai ficar mais gostoso. É. Pode crer. Mais gostoso. Relato. Aí botava uma calda de açúcar com rum assim. Rum? É. Não, eu não gosto de. Não sou muito chegada bebida alcoólica, né? De creme. Ou de pão. Mas esse daqui, ó. Ah, é? Você eu adorei. Não sou muito chegado, mas esse daqui tá uma delícia. Ó, Flávio. Vocês viram, gente, que não vai gordura nisso assim. Não vai. Não vai. Não vai manteiga, margarina, óleo, nada disso. Não. Interessante isso. Com delícia, muito bom. Eu vou fazer o de milho verde também, que ele me ensinou. Legal. Vamos nos abraços? Abraços, abraços, abraços. Vamos, vou acabar de comer. Olá você. Olá você, mano. Beleza? Agora tô vendo. Vamos lá. Vamos lá. Moçada, depois de um pudim que sinceramente eu pensei que não ia dar certo, mas a Alexandrina faz milagres. Milagres! Com o João ajudando lá de cima também, o pudim deu certo, gente. É. A única coisa que eu achei que demorou um pouquinho pra fazer, né? Não, mas ficou legal. Passar, mas ele ficou muito gostoso. E frio, que a gente comeu quente. A gente comeu também. Quente, mas frio. Mas ele frio deve estar uma delícia. Outra ideia que eu tive, Alexandrina: botar casquinha de limão. Ah, tá. Raspinha de limão. Ah, tá. Eu lembro que alguma coisa ele falou pra mim pôr. A mais? Mas não sei se foi. Canela. Não foi. Não. Eu acho que podia ser a uva passa. Não uva sei. Passa, né? É, não sei. Então, o que gente, que foi. Vocês usem a criatividade, coloca o que vocês quiserem de ingrediente, porque esse pudim é básico, né? Ele aceita outras coisas, outros ingredientes, tá bom? É. Tá bom? E agora, Alexandrina? É. Abraço. Um abraço. Então, Valéria do Rio de Janeiro. Um abraço. Brenda Ferreira de Mogi das Cruzes. Um abraço. Um abraço. Roberto de Moema, São Paulo. Um abraço. Norma de São Paulo, que mora em Mococa. Um abraço. Maria de Duque de Caxias, Rio Grande do Sul. Um abraço. José Dias Batista de São Paulo. Um abraço, José Dias Batista. Vi você com suas netas. Adorei. Coisas mais lindas. Um abraço, José. Bom, gente, é isso aí. Agora o Chico Abelha vai para Minas Gerais e vai ficar uns dias sem vídeo, né? Ah, o Xandina fica meio triste, vocês também. Mas eu vou voltar com vídeos maravilhosos de Minas. Se Deus quiser. Aí você só vai voltar quando tiver indo para Bahia?
É, não, eu vou voltar daqui uma semana, daí depois vai ter vídeo, tá bom? Ah, tá bom. Antes de... Ah, um abraço pra Ana Padovani. Um abraço! Um abraço pra Lúcia de Cosnópolis. Um abraço pra Lu de Cosnópolis. É a... Lúcia. A, não é a Lúcia também. Um abraço pra Chala. Um abraço pra Chala. Pra todos os meus... Ah, um abraço pra Carol, minha filha. Um abraço, Carol. Legal, dá um abraço pro Medino. Dá um abraço pra vocês duas. Um abraço. Um abraço. Um abraço. Ai, gente, a Ivana tá aqui que vocês estão pedindo. Pronto, a Ivana chegou. Ontem eu fiz vídeo também. Já mandei um monte de abraço ontem também. É, mas eles vão ver esse vídeo só daqui um mês. É. Chico Alves não vai fazer esse vídeo agora. Ah, então tá bom. Tá bom? Então, pra todos que eu esqueci o nome, um abraço. E se sinto abraçado por nós todos. Legal. Um abraço. Ah. Oh.